Tínhamos novos animais aqui na fazenda, calma aí. Tem esse caminhão aqui, né? No caminhão tem os animais. Eu amo esse boi aqui. Aquele preto, eu transformei nesse boi de bonitão aqui, né? Temos esse aqui, o boi Guzerá. Pintei ele como um boi preto, pintei ele como se fosse um Guzerá bonitão. Temos esse aqui, Nelore, vira, vem cá. Esse Nelore aqui. E esse outro Nelore aqui pintado. O problema deles, eu gostei muito deles, são muito realistas. Só que é o tamanho deles. Eles são um pouquinho pequenos, mas eu vou usar eles como meus garrotes. Se você gostou, deixa o like, compartilha. Fui.